aí galera, beleza? Tio Beloni do Projeto Social Batuque. Eu gostaria de convidar você que está aí do outro lado para nós juntos reformarmos aqui algumas cadeiras, algumas mesas, que tempos atrás aqui nessa creche municipal nós tivemos um problema com uma grande enchente. Eu quero convidar você, pintor, quero convidar você que tem aquele restinho de tinta, uma sobrinha de uma obra. Queremos juntos proporcionar cadeiras mais bonitas, mais confortáveis para essas crianças. E você pode ser o nosso parceiro. Entre em contato comigo pelo telefone 981018000 ou pelo Instagram ou com o Chester Zaguiar, para nós fazermos aqui um mutirão de um final de semana, para nós desmontarmos essas cadeiras, lixarmos e pintarmos, beleza? Vamos precisar de tinta, vamos precisar de lixa, vamos precisar de compressor de ar e da mão de obra amiga, beleza? Juntos somos mais fortes. E o mundo melhor depende daquele que tira a bunda da cadeira e vem para o mundo real.